Fala galera, beleza pura? Vídeo novo se iniciando, ferinha na área. E hoje galera, vou mostrar pra vocês aqui, né, a instalação que eu vou fazer no meu capacete do LS2. Eu já tenho o microfone e agora eu vou instalar o microfone que eu comprei no Motorvlog aí, Story. Depois eu deixo eu já tenho vídeo no canal falando desse microfone. E eu vou fazer a instalação aqui nesse capacete que eu tenho aqui, que é onde eu faço os vídeos, né. Eu vou até acender uma luz aqui, ó. A gente tá com uma lanterna, acho que vai ficar até melhor aí. Eu nem lembro como que tá a minha instalação aqui, né, desse capacete, mas eu vou tentar aqui de alguma forma mostrar pra vocês como eu vou colocar. Esse microfone que eu tô trocando aqui, pessoal, é o seguinte: ele é para você falar com o garupa e para sair nos vídeos, tá? Para quem não sabe. Ó, tá vendo? O meu tá instalado dessa forma. Esse fio aqui é grande, ó. Aqui eu vou tirar também. Aqui eu já tá passando por trás. Eu vou tirar aqui. Bem simples, porque esse aqui, ó, não tem nada, tá vendo? Então o que que eu vou fazer? Esse aqui já tem essa partezinha aqui, ó, tá vendo? Ó. O que que eu tenho que fazer aqui? Eu tenho que instalar ele bem próximo aqui, ó, desse microfone. Eu tenho que colocar ele bem próximo aqui desse microfone. Então é que eu vou ter que colar alguma coisa aqui, ó, bem aqui próximo, porque esse microfonezinho tem que estar aqui, ó. Né? Vamos ver. Bom, ó, essa fita aqui ela gruda, então provavelmente eu vou ter que fazer uma adaptação aqui, ó. Não sei se ainda vai dar certo, mas vamos fazer dessa forma aqui, ó. É velcro, né? Então, por quê? A hora que eu tirar isso aqui, eu tenho que colar aqui, ó. Então eu vou fazer dessa forma, eu vou fazer da mesma forma que estava o outro. Vou passar aqui por dentro. Aí então essa parte aqui já vai ficar no jeito. Essa aqui é que vai pra GoPro, né? E essa aqui eu vou ter que virar ela. Então eu vou fazer esse movimento aqui, ó, pra tentar deixar ele o mais próximo possível aqui, ó, do intercomunicador, do microfone do intercomunicador. Eu acho que vai ficar bom aqui, hein, galera, ó. Vai ficar bastante coisa aqui, mas ou eu vou colocar por cima já do... Será que gruda? Vamos ver. Vou deixar ele bem apertado aqui, meu. Deixa eu dar uma verificada. É, galera, é isso aí, meu. É no improviso. Deixa eu ver. Não, e não gruda esse. E nem esse. Vai ter que ser adaptação mesmo. Vai ter que ser do jeito que eu falei mesmo. Então aqui eu vou colar. Então aqui, ó, eu vou colar ele. Pensa num capacete, galera, que tá gambiarra esse aqui, cara. Meu Deus do céu. Então eu vou fazer isso. Agora eu vou dar... Tirar tanta volta que tá dando aqui. Agora eu vou tirar esse aqui também.
voltar aqui. Pra mim não perder aqui o raciocínio. Deixa eu ver se eu fazer diferente, se vai dar certo. Eu queria fazer essa volta aqui, porque aí o meu ia ficar aqui, ó, bem próximo, né? Esse aqui vai vir pra cá, que é pra colocar na GoPro. E o medo de ficar puxando e quebrar. Eu posso fazer assim pra ele ficar aqui, ó. Eu não queria fazer isso aqui mesmo, vamos ver. Só pra mim ver se vai ficar também, né? Às vezes a gente tá fazendo uma coisa aqui e acaba não ficando também. Ficou bem... Aqui, galera, ficou bem em cima mesmo, pelo menos. Aí isso daqui tá preso aqui, ó. Aqui depois eu posso puxar ele, ó, e ele entrar por aqui e ficar fixado. Vamos ver se vai. Pronto. Então aqui vai vir pra cá, vamos ver se ficou bom. Ficou na altura lá certinho. Não sei, galera, vocês estão conseguindo ver aí, ó. Ó como é que ficou aqui, ó. Bem em cima aqui, ó. Então quando ela fala A, vai vir bem aqui, ó. Agora eu vou fechar ele. Esse aqui eu já dei uma zoada boa também. Já dei uma zoada nesse capacete aqui que eu vou te falar, viu, gente? O intercomunicador que eu uso, pessoal, eu não acho ele muito bom não. Eu tenho vontade de comprar um mais parrudão aí, mas eu andei olhando uns aí, cara, meu Deus do céu, viu? Gente do céu, cara. Vou falar pra vocês, viu? Às vezes a gente pensa, vou entrar nesse negócio de moto, vou entrar nesse negócio de moto e tal, mas gente, é caro, não é barato não, viu? Eu achei que era mais barato. O microfone tá aqui. Aqui já também já. Esse aqui também tá colocado. Agora só falta encaixar esse daqui. Galera, não é fácil não, viu? Que agora ela colocou um monte de coisa. O capacete já não tá aguentando mais nada.
Agora foi. Foi. Aqui também. Acho que aqui dá pra mim até tirar e passar um pouquinho pra frente. Mas tá bom, adaptação técnica. Eu vou comprar um outro capacete, já vou até, tô adiantando pra vocês. Eu vou comprar um outro capacete. E eu vou ver se eu pego um intercomunicador melhor também. Agora ficou bom. Acho que aqui eu vou passar. Vou deixar aqui. Não, vou deixar aqui mesmo. Aí, pessoal, o microfone ficou aqui. Mas tá tudo certo. Já tá instalado. Não tem erro, tá vendo? O microfone tá aqui. Vai dar pra mim, vai ter que sair o som bem forte aqui. E você viu como é que ficou? Ficou bem instaladinho ali. Ficou bom. Olha lá. Não vai dar pra vocês verem aqui, né, meu? Não tem como. Mas ficou bem em cima do microfone. Ficou bem legal, cara. Poxa vida. Não vai dar pra vocês olharem lá, mas... ficou bem em cima mesmo. Não vai dar, pessoal. Tô querendo aqui ver. Deixa eu ver. Não dá. Não vai dar pra vocês verem direito. Mas ficou bem em cima mesmo. Ficou top. Top mesmo, galera. Bom, galera, espero ter ajudado vocês, né? Esse aqui é do intercomunicador. Esse aqui é do microfone. E esse aqui vai na GoPro. Espero ter ajudado vocês, ó. Então ficou dessa forma. E aqui, né? Essa parte aqui. Acontece, pessoal. Deu uma caída. Então esse aqui vai na GoPro aqui em cima. Mas é isso aí. 12 minutos de vídeo. Bom, espero que vocês tenham gostado. É um vídeo que ele foi feito para vocês entenderem como que sai o som do garupa, né? E quando você vai fazer um vídeo, um motovlog aí, um vídeo, como é que sai o som do garupa, né, no vídeo? Porque se você tentar ir só pela GoPro ou pelo microfone aqui, que o som do garupa saia nos vídeos, não sai. Você tem que colocar um microfone, foi igual a gente fez a adaptação aqui, lá no alto-falante do intercomunicador, que eu uso esse daqui, ó, Freedcom. Tá ruim aqui, Freedcom, tá vendo, galera? Eu uso o Freedcom. Agora sim, mas eu vou testar e vou falar pra vocês se é bom ou não, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tamo junto. É nóis.